Eu, engenheiro, tudo bem com você? Para quem não me conhece, eu sou Beatriz Gil, engenheira civil aqui na Irlanda e fundadora do Eu, engenheiro. A minha vida tem sido transformada através de pessoas incríveis que eu estou conhecendo pelo mundo virtual e finalmente a gente está podendo comemorar de forma presencial. Eu me chamo Marcela, eu sou contadora, eu vim aqui, cheguei em Dublin há 2 meses.